Oi, gente, bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a professora Kátia e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre poesia. Nós vamos falar sobre um poema chamado Versos de Orgulho de uma poeta portuguesa muito importante que é a Flor Bela Espanca. E o vídeo de hoje, gente, foi uma sugestão dada pelo Robson Oliveira, que é um inscrito aqui do canal. Ele que sugeriu. Então, se você também gosta de alguma poesia, alguma obra de arte, algum livro, de literatura que você queira ver um vídeo aqui no canal, deixe suas sugestões aí nos comentários que eu corro atrás e faço um vídeo. Quero agradecer então a sugestão do Robson. Espero que esteja à altura dessa, dessa linda poesia aí da Florbela Espanca. Espero que esse vídeo esteja à altura dessa maravilhosa poeta que é a Florbela Espanca. Bom, a Florbela é uma importante poeta portuguesa. Ela mistura algo do romantismo, com o modernismo da literatura portuguesa, ela é uma ótima sonetista. A história da vida dela é uma história bem interessante de se conhecer também. Mas como hoje o assunto é a poesia da Florbela, eu vou ler esse poema para vocês. Depois vou fazer algumas observações. Que eu percebi durante o estudo e a leitura desse poema. O poema diz o seguinte: o título, então, é Versos de Orgulho. Ele é um soneto, como vocês podem ver aí na tela, vou deixar aí na tela para vocês acompanharem. E ele diz o seguinte: O mundo quer me mal, porque ninguém tem asas como eu tenho. Porque Deus me fez nascer princesa entre plebeus. Numa torre de orgulho e de desdém. Porque o meu reino fica para além. Porque trago no olhar os vastos céus, e os oiros e clarões são todos meus. Porque eu sou eu e porque eu sou alguém. O mundo? O que é o mundo, ó meu amor? O jardim dos meus versos todo em flor, a seara dos teus beijos. Pão bendito. Meus êxtases, meus sonhos, meus cansaços são os teus braços dentro dos meus braços. Via láctea fechando o infinito. Esse poema é lindíssimo, né, gente? Muito obrigada Robson por deixar essa sugestão aí no canal para para me proporcionar então a leitura desse poema e fazer com que mais pessoas conheçam a poesia de Florbela Espanca. O que, que a gente percebe ali, gente, que esse poema fala sobre a, sobre a Florbela demonstrar que ela é uma mulher à frente do tempo dela. A gente percebe ali que tem um tom confessional e ele e ele tem muita coisa autobiográfica, tem muita coisa da Flor Florbela ali. A voz feminina também chama muito a atenção. E a revelação dessa condição pessoal aí da Flor Bela Espanca, que por vezes foi muito criticada, a Flor Bela Espanca é uma poetisa que ela não se atenha a questões sociais. Então ela é introspectiva, ela vive no mundo dela. Até talvez pela situação de não passar por muitos perrengues na questão financeira talvez, mas enfim, ela vai trazer essa, essa intimidade para dentro da poesia dela. E eu gosto muito desses dos poemas da Florbela Espanca. E eu espero que vocês tenham gostado também. Bom, gente, então eu vou parando por aqui. Tá apresentado aí o poema, tá ali da nossa sugestão aí do nosso inscrito aqui do canal o Robson então eu quero que vocês deixem os seus comentários aí embaixo do vídeo deixem suas sugestões também se vocês querem que eu leia alguma poesia e também inscrevam-se no canal para quem está chegando agora curtam esse vídeo compartilhem também esse vídeo e mais uma novidade aqui do canal é a opção para as pessoas que desejam ser membros aqui do canal. Então como vocês podem perceber tem um botãozinho aí ativado agora seja membro. Bom, seja membro é uma, uma categoria aí para as pessoas que desejam participar dessa comunidade aqui do Boteco, fazer parte aqui dessa comunidade dentro aí da, da nossa comunidade eu vou ter a opção de conhecer vocês melhor Então quem quiser ser membro? Clica aí nesse botãozinho, ele tá descrito como é que funciona e todos os membros são muito bem-vindos. Eu vou parando por aqui.